A proposta é valorizar os ritmos musicais e as danças regionais. Ano passado foi uma proposta e esse ano a proposta se concretizou muito melhor dentro do objetivo do projeto. Foi muito bom esse ano. E qual o reflexo desse trabalho na grade curricular? Ah, é o desenvolvimento integral das crianças jovens da nossa escola. Porque a cultura popular brasileira, a gente democratizando o acesso, fazendo o resgate dessa cultura de músicas típicas, de danças típicas das regiões do nosso país, isso fortalece e só tem que engrandecer a proposta pedagógica da nossa unidade escolar. O Festival de Dança, promovido pela Escola Estadual La Salle, em Rondonópolis, está em sua segunda edição e envolve desde os servidores da unidade, passando pelos alunos até os professores. Grandes incentivadores, inclusive, da ideia. Ah, sem falar na plateia, formada principalmente pela família dos alunos. Aqui, todos participam de alguma forma. E começa cedo, como é o caso do grupo da Cauane, com a dança de catira. Cauane, como que foi a dança aí? Foi boa. O grupo participou, colaborou? Colaborou, participou. Vocês treinaram bastante antes? Bastante, a gente ficou 30 dias treinando. Agora foi difícil apresentar hoje? Foi ansioso. É, vocês ficaram o quê? Com frio na barriga? Ficamos. Todo mundo com frio na barriga? Muito, mas foi legal? Muito, foi muito legal, muito divertido. Você foi aplaudido? Sim, a gente foi aplaudido. O pessoal bateu palma? Bateu palma, a gente também bateu palma, né? Aí, e foi bonito, né? Foi bonito, os povos gostaram, as pessoas gostaram. E a gente saiu bastante pra dançar também. E aí, vai dançar o ano que vem de novo? Sim! Vamos lá, vamos dançar aí.